A internet, que hoje é uma ferramenta facilitadora para pesquisas e para o relacionamento com outras pessoas, também traz fácil acesso a práticas ilegais, como a pirataria. De acordo com o Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada, 8 em cada 10 brasileiros baixam músicas ou vídeos protegidos por direitos autorais, o que caracteriza conteúdos piratas. E esse é o assunto do Conectados de hoje. Acompanhe. Com certeza você já ouviu falar sobre pirataria na internet. Esses piratas sem pernas de pau pegam conteúdo protegido por lei e tornam algo comum para todos de uma maneira que nem sempre é limpa. Protege o músico, a obra do artista, é mais voltada à área da estética, à literatura. Dentro desse direito da propriedade intelectual, nós convivemos, infelizmente, com a questão da pirataria, que seria, resumindo, a cópia não autorizada. Pirataria é um conceito que varia de significado dependendo de onde ela acontece. Surgiu justamente na época em que os piratas de navios, né, saqueavam outros navios. E quando a gente traz isso para o meio digital, até surge uma certa discussão sobre se usar a palavra pirataria. Porque quando se saqueia um navio, tu rouba um produto, tu subtrai. E na pirataria de música, por exemplo, ou até de qualquer meio digital, tu na verdade está de uma certa forma multiplicando o que tem ali. Tu pode estar lá pegando um arquivo, uma música sem pagar por ela. Sim, essa seria a parte do que se entenderia por roubo dentro da pirataria, mas ao mesmo tempo tu não está subtraindo, ela continua lá e o arquivo pode se multiplicar várias vezes. O problema se colocou maior com o surgimento da internet, porque antes disso o controle, né, do uso indevido das obras era mais controlado. Até o surgimento do Napster era uma experiência muito limitada, porque a conexão era muito lenta na época, os arquivos eles eram muito pesados, né? A pirataria ocorre muito na área da música. E o Napster ele veio justamente com uma lógica de funcionamento que permitiu com que se compartilhasse, de uma certa forma, música de uma maneira muito fácil e, por ser o MP3, um arquivo muito menor do que o WAV, de uma maneira muito mais rápida. A pirataria na internet ela veio com uma vantagem grande de praticidade em relação à maneira legal de se adquirir música na época, que eram CDs físicos. Então era muito mais fácil eu entrar no Napster, pesquisar uma música, baixar ela, ou um CD inteiro, baixar ela, sem pagar nada por isso. Fácil no sentido de prático, né? Do que eu sair da minha casa e ir até uma loja física de CDs físicos, procurar o CD que eu quero, talvez não tenha, comprar um CD que daqui a pouco eu só queira uma ou duas músicas daquele CD. E inevitavelmente isso refletiu em outros tipos de mídia, como filmes, seriados hoje. Tanto surgiram possibilidades piratas, né, de tu ir lá e baixar um seriado, quanto hoje existem possibilidades de tu alugar um filme pela internet, tu apertar um botão, desconto do teu cartão de crédito e tu tá assistindo um filme em casa em Full HD sem precisar ir até uma locadora. Pedro, você não esqueceu que tem que devolver os filmes hoje, né? Surge um novo modelo de negócios de músicas, banda Radiohead, que abandonou a EMI, que era a gravadora, em um determinado, não lembro o ano exatamente, e lançou as músicas por conta própria, né, de maneira independente, no próprio site, com o pague quanto quiser. E, segundo o que eles dizem, né, daí são dados da banda, eles ganharam mais pelo pessoal pagando o quanto eles queriam do que se fosse pela gravadora. E como é que a gente explica então o caso das Ilhas Antigas e Barbados, que querem montar um site só com conteúdo americano pirata para divulgar no seu próprio país e para os outros países também? Isso acontece porque as ilhas querem fazer uma retaliação ao governo americano, que cancelou seus sites de apostas, que representavam 5% do PIB do país. E agora? Pode isso, Adélia? Eu acredito que há uma grande dificuldade disso acontecer aqui. Porque nós temos uma Constituição Federal que estabelece os direitos constitucionais. Então, assim, até uma lei que viesse a permitir isso poderia, estou falando em tese, poderia ser questionada a constitucionalidade. Porque realmente é uma interferência. E nesse caso é mais grave ainda no que está colocando, porque está envolvendo um direito internacional, né? Então, assim, está um país interferindo, né, na soberania do outro. Hoje ele tem muita coisa que está por vir,
né? Aconteceram episódios recentes, como a questão do mega upload, mas tem muita coisa que está por vir ainda em função de projetos de leis que surgem, alguns nos Estados Unidos, outros na Europa e outros que querem ser globais. Nós estamos com uma lei ainda, a lei de data dos anos 90, e houve toda essa mudança, né, na comunicação pela internet e não temos uma lei atualizada. Há um projeto de lei que já está há mais de 15 anos circulando, né, para ser aprovado, mas ainda não tem uma redação definitiva, então temos que usar a nossa lei antiga. O compartilhamento de conteúdo pirata na internet, eles querem, a indústria da cultura quer ter um controle sobre isso, de uma certa forma, para que não, justamente porque eles perdem milhões, às vezes bilhões, por ano em função da pirataria. O maior problema é o do controle e nós não temos isso. Isso é uma questão mais de tecnologia que do direito. E para saber mais sobre pirataria, uma dica é assistir o documentário Download de Músicas e Filmes no Brasil, um perfil dos piratas online, que foi produzido pelo Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada. O link dessa produção está na nossa página do Facebook, no facebook.com/tvunicinos. E para sabermos mais detalhes do Conectados de hoje, nós recebemos agora o Murilo Henneman, que comanda essa produção. Oi, Murilo, tudo bem? Oi, Vanessa. Oi, Priscila. Tudo bem? Tudo bem, Murilo? Explica pra gente por que você decidiu falar sobre esse tema no Conectados de hoje. Bom, esse tema sobre a pirataria na web, eu acredito que é muito interessante, até pela pesquisa que mostra que 8 em cada 10 brasileiros fazem uso da pirataria no dia a dia. Então, ele se torna de extrema importância até para ver como é que está a lei em relação a isso, se ela modificou, se ela está preparando algo até para o futuro. É, porque se a gente for analisar, todos nós acabamos baixando música, filmes, né, trechos de seriados também, até porque não tem esse intermediário entre consumidor e produto, né? Então, esse assunto, você acredita que ele vá para que caminho? Quer dizer, a internet vai cada vez mais liberar? A gente sabe que tem muitos músicos, tem muitos artistas que já apostam nisso. Eles também já fazem a sua pirataria também, digamos assim. Exatamente. Alguns artistas fazem uso das técnicas que a pirataria ensinou. Ensinam as pessoas a baixar suas próprias músicas, dão seus CDs de graça. Então, é muito importante também lembrar que, de vez em quando, a gente consome conteúdo pirata sem querer. Nós olhamos algum vídeo no YouTube de alguma música ou assistimos algum vídeo que não é legal. Então, é importante lembrar que esse mantenedor, muitas vezes, ele não está claro e a pessoa não pode acionar o cara que está fazendo a pirataria na web. Bruno, e você acredita, então, que o consumo de mídia pirata, né, que estamos falando, vai ser sempre maior do que o da mídia convencional? Qual a sua opinião sobre isso? Olha, essa é uma pergunta muito difícil, até porque a mídia tradicional, ela demora muito mais tempo para evoluir do que a mídia ilegal, que é a da pirataria. Então, é mais uma questão da evolução dos equipamentos, da tecnologia e até do pensamento das pessoas. E também aí tem uma questão muito importante, que é a praticidade. Pois hoje em dia, não é o século 2000 mais, que era a época que todo mundo baixava músicas porque era muito mais fácil que comprar um CD, mas nós temos muitas pessoas que têm opções muito mais fáceis na internet, que eram praticamente parecidas ou iguais à da pirataria dos anos 2000. Tá certo. Murilo, o que a gente vai poder esperar no Conectados da semana que vem? Bom, Conectados da semana que vem, a gente vai falar sobre umas redes sociais através da voz da experiência, pois nós vamos entrevistar pessoas da terceira idade para dar a sua opinião sobre os WWs. Ah, bacana. Então tá, a gente aguarda na semana que vem, né, Priscila? Com certeza, estou curiosa. Ficamos ansiosos já para saber. Bom, e assim nós encerramos a edição de hoje do Conexão TV Unicinos. Nós voltamos amanhã ao 12:30. Até lá. Tchau.